trabalho já há quase 14 anos aqui no aeroporto de Narita. Eu trabalho atendendo, ajudando as agências brasileiras, né, peruanas, a embarcarem seus passageiros de volta para o país de origem. Sim, há um movimento bem grande. Na verdade, nessa época existe um movimento grande de ida e volta, mas muitas pessoas estão voltando somente com passagem somente de ida. É, seria de retorno ao país. Né? Para esse mês de janeiro, eu posso dizer que, comparado com os anos anteriores, eu estou tendo quase 100% a mais de movimento. O que tenho notado de anormal é que muitas pessoas com visto permanente estão preferindo não tirar o reentre e terem seu visto cancelado, né? Esse é bem anormal. Bom, sou o Eduardo Yuzo Miyazaki, estava em Baraki e estou indo embora, largando o Japão mesmo, porque com duas crianças não dá para criar mais aqui. Eu ainda consigo voltar porque eu tenho a minha casa já, né, no Brasil, e uma família que pode me ajudar lá, né? Mas aqui sem apoio, principalmente do governo japonês, do consulado brasileiro também, porque eles não estão apoiando muito. A gente está sentindo a necessidade de um apoio efetivo do consulado brasileiro, coisa que a gente não está vendo. A gente está vendo muito desabrigado, tanto japonês como brasileiros e os outros estrangeiros. Então, para mim, está mais fácil no Brasil, porque eu não tenho muito tempo de Japão, eu tenho apenas 8 anos. Desses 8 anos foi dividido, né? Então, eu consegui ainda voltar para o Brasil e hoje ainda eu acho que eu consigo voltar para o mercado de trabalho. Com a dificuldade que está acontecendo na mundial, né? Está sendo afetado aqui, principalmente nas fábricas de componentes eletrônicos. Eu trabalhava na Mectron de Kamisu, né, de Kashima. Era uma das fornecedoras da Sony e com o fechamento de algumas fábricas a nossa produção caiu demais. Trabalhando pouco, 6 horas por dia, e a gente não está conseguindo pagar nem o aluguel. Então, para comer, a gente se vira. Eu tenho mais 2 anos e 6 meses de visto e não tirei reentre, porque com a situação atual não dá. Me fala que em 1 ano vai melhorar, mas quem vai pagar minhas contas nesse período? Trabalhava através de empreiteiras, pagava o Shakai Hoken num período de 6 meses, né? Já prefere você deixar o seguro-desemprego não percebido e ir embora? Prefiro. Porque eu não sei o que pode acontecer amanhã. Eu, com um salário de 350 mil ienes, ainda passava um pouco de dificuldade. Chegava no final do mês, eu tinha que, às vezes, pedir dinheiro emprestado para os meus primos, para os amigos, ou pedir para marcar na loja brasileira alguns produtos que chegavam a me faltar no final do mês. Meu projeto, na verdade, eu gostaria de ter dado uma educação melhor para os meus filhos. E o Japão, nesse ponto, ele é bom. Lógico, eu não vou deixar eles aprender uma língua só, né? No caso, eu gostaria de ter ensinado as duas línguas. Mas hoje em dia já não dá mais. Eu vou ter que optar pelo português e o inglês no Brasil. Eu estou rachado por dentro, mas hoje em dia eu penso melhor e nunca dependi, no começo da minha vida, do Japão. Então eu vou conseguir o sustento dos meus filhos lá agora na minha terra, que é o Brasil. E se você não estiver junto para dar um apoio para a sua esposa ou para a minha esposa levantar a cabeça no momento de maior dificuldade aqui ou lá, a gente não vai conseguir sobreviver sozinho. Eu não vou conseguir sobreviver sem meus filhos e ela e eles sem mim. Vai deixar amigos, colegas? Eu espero do fundo do coração que vocês obtenham êxito. Eu não estou desistindo, mas vocês têm que continuar essa vida. Eu tenho um motivo para voltar para o Brasil. Vocês estão ficando ou porque querem ou porque não têm condições.
Eu só tive condições porque me ajudaram bastante. Senão eu estava aqui que nem centenas de brasileiros que estão por aí. De modo que praticamente não dá para sobreviver.